Olá, tudo bem? Hoje eu vim trazer pra vocês a quarta maquiagem inspiração na Bruna Tavares, que eu peguei agora pra fazer no mês de fevereiro. E eu espero que vocês gostem. Ela é denominada como Make Efeito Profissional. Ela vai estar no canal e vai ter o passo a passo. Quem gostar do vídeo, clique em curtir pra mim, visualiza o vídeo até o final. Se quiser deixar algumas opções, algumas outras. Sugestões de maquiagem, eu fico muito agradecida. Bora lá ver o vídeo? Beijo, galera! Olá, galera! Vamos para mais uma opção de make inspiração na Bruna Tavares. Eu já passei o meu prime de olho, já fiz a base do rosto. Eu vou começar com um rosinha meio puxado pro salmão, já com um pincel de esfumar. Esqueci uma coisa, a fitinha. A fitinha é opcional, tá, gente? É que eu me adaptei. Eu vou pegar esse rosinha e vou passar aqui na linha do côncavo. Dar uma corzinha na maquiagem. Eu esqueci. Primeiro, vocês podem optar por um lápis bege ou por uma sombra fresca bege abaixo da sobrancelha para iluminar. Pra dar esse degradê. Aí eu vou pegar um batom, é um corretivo, é o número 2. E eu vou pegar esse pincel mais gordinho, que é o B123. Ele é gordinho chanfradinho, mas ele já tá coisado. E vou passar ele na pálpebra móvel, fazendo aquela marcação e usando ele como base. Fazendo aquele contorninho. Que a Bruna faz em quase todas as maquiagens dela. Fazer a marcação da pálpebra móvel, assim. A divisão. Ele ajuda a puxar a cor. Aí eu vou pegar um pincel fininho, assim, de aplicar sombra. Aí eu vou começar a aplicar as sombras. Neste cantinho, eu vou aplicar uma sombra bege. Com batidinhas, que é pra grudar nesse corretivo cremosinho que eu tenho, ou no que vocês usarem. Tem que ser uma coisinha cremosa, tá, gente? Pra fazer essa marcação e a sombrinha ficar bem fortezinha. Aí depois, com o mesmo pincel, dá uma limpadinha, né? Pega um marrom meio café com leite e vou passar aqui no meio até o redondinho. Eu vou fazer tudo sem esfumar, depois eu vou esfumar. Aí eu vou pegar um marrom um pouco mais escuro, vou preencher aqui no cantinho. Aí vai sobrar um pedacinho bem pequenininho aqui do lado, bem pequenininho. Eu vou preencher com uma sombra roxa, roxa mesmo.
Aí eu vou pegar aquele pincel tradicional, tipo uma aguadinho, e vou tirar as marcações. Eu vou misturar tudo. E vou subir. Aí eu vou pegar o segundo marrom que eu usei e vou subir com ele por cima do beijinho. Minto, desculpa. Eu vou pegar o primeiro marrom, café com leite, e vou subir com ele aqui na linha do côncavo, em cima do rosinha, salmão, que já tá aplicado aqui, com o próprio pincel de esfumar, tá, gente? E vou esfumando. Aí, todas essas maquiagens que eu escolhi da Bruna, elas têm uma marcação. Quando você esfuma, você perde essa marcação. E mistura todo mundo aqui no canto junto com o roxo. Aí pra dar uma reforçada, eu optei por pegar um pincel de precisão e pegar o segundo marrom que eu apliquei aqui no cantinho, que é um marrom mais forte, e fazer uma linha pra delimitar aonde acaba a minha pálpebra móvel e aonde é o côncavo. Pra não ficar muito forte, muito marcado, eu vou esfumar um pouquinho essa linha que eu fiz. Só um pouquinho para ela não sumir. Aí, pra finalizar, eu peguei um pouquinho de preto. Só um pouquinho. Tudo com o pincel de esfumar já, tá, gente? E esfumei aqui no canto, subindo. Deixar esse canto bem preto. Ele vai passar por cima do roxo mesmo, tá, gente? Vou dar uma reforçada na rosinha. Aí, tira a fitinha. Aí, tira a fitinha. Fica essa marcação, certo? Esse olho bem marcado. Aí você vem com um corretivo, um pincel de corretivo. No meu caso, esse pincel é um pincel cabo chanfrado, que é o B121 da Macrylan, de cerdas sintéticas. E ele já tá com corretivo, porque é com ele que eu esparramo o corretivo. E dá uma ajeitadinha aqui pra tirar a marquinha. Pronto. Aí, eu vou passar abaixo da linha d'água. Eu vou pegar o marrom mais forte e vou passar aqui, rente aos cílios. O pincel que eu tô usando é um pincel chanfrado fininho. Eu acho mais fácil aplicar com ele. Tem gente que prefere aplicar com um pincel de esfumar que a ponta é mais fininha, que eu não tenho ainda. Bom, passei, certo? Aí eu vou passar o Kajal ou o lápis preto. Eu prefiro o Kajal. Tem uns lápis pretos que não pegam na minha linha d'água. Passa aqui na linha d'água. Sujando um pouquinho e limpando a parte de baixo com a parte de cima. Aí, tá meio estranho, né? Por quê? Porque eu vou fazer agora. Aí eu pego aquela minha caneta delineadora da Vult. E vou fazer um delineado bem fininho.
Aí eu vou pegar a máscara para cílios. E eu vou passar. Gente, eu não tô aplicando a máscara para cílios da forma correta, porque eu tô só com essa, que é a da Vult, que anda me dando alergia nos olhos. E a minha do cílios de boneca do Avon tá acabando. Tanto que eu nem passei muito direito. Eu dei uma borrocada aqui, então eu vou dar uma limpada com um pincel que já tá sujo de corretivo e um pouquinho de pó. E pra finalizar, a gente vai pegar glitter, um glitter transparente. Eu tô sem cola, vou pegar no dedo mesmo. E vou aplicar só aqui, nesse cantinho interno, que é onde tá o clarinho. Pra dar um efeitinho básico. Não se esqueçam que o glitter... Eu não tô usando cola, então meu glitter cai pra baixo. Dentro do olho. Mas vocês podem usar a cola também. E ficou assim a última maquiagem de inspiração da Bruna Tavares. A boca é vinho e eu usei bronzer pra fazer a marcação do rosto. Espero que vocês gostem.